Bom dia, pessoal. Como é que foi o final de semana? Tudo bem? Tá, hoje eu tô aqui para sanar uma dúvida frequente aqui no consultório, que é como higienizar a prótese total ou a placa de bruxismo em casa, né? Então, geralmente os pacientes usam pasta, né? A pasta normal de escovar o dente. Não pode, gente. Pasta foi feita para dente, tá? Ela é abrasiva, então ela estraga a sua prótese. Ela vai arranhar, vai criar umas ranhuras que vai depois reter alimento e dar mau cheiro, fica aquela prótese, aquela aparência feia, né? Não pode. O que você tem que usar é detergente neutro. Detergente, qualquer um que você compra em supermercado. Então você vai usar detergente, escova de dente, a sua escova mesmo, não tem problema, não precisa ser uma escova separada, né? Uma para prótese, uma para o dente, não, pode ser a mesma. Mas tem que ser pasta de dente para o dente e detergente neutro para prótese, tá? Então você vai, escova o dente, tira a prótese, escova com detergente neutro, aí você vai ter sempre uma prótese limpa, tá? E sempre brilhosa, com aquela superfície brilhosa e bem cuidada, né? Sem retenção de alimento, né? Sem mau cheiro, tá? Então essa é a dica para você manter a sua prótese sempre com aquela aparência de quando você pegou ela no consultório, tá? Então essa é a dica da semana e até a próxima. Beijo para todos.